contrato primeiro. Sem partir as pernas. Tem loadout. Vou subir. Tanta caixa laranja, puto, que é isto? Esta é só armas quitadas, meu. Estou com 15 capas. Comprar o loadout. Faz a caixa. Vem no carro. Down. Morto. Parabéns. Saiu. Tá aqui. Adeus. Tem mais? Joga nada, puto. Este artista estava todo chateado. Com o caminhãozinho no cu. Que assim faz bem. Anda, comprou um EV. Apanhaste o loadout. Apanhou o loadout, meu? Ai, tem descontos. Olha que bom. Vi? Não, peraí. Mete no ar? Está aqui outro, eu tenho um e está aqui outro. Ah, então, eu vou ir buscar. Pá, mas eu vou. Já pus o meu no ar. Já? Então. Já. Apanhei este. Olha, estão aqui gajos. Ajuda! Ajuda. Bem? Boa! Acho que tá. Morreu! Calma, estou a pôr o... Tá, pois. O outro está lá em cima ou...? Não, já! Foi team wipe! Vamos aliar o outro caixa, ou não? Tem setzel! Apanha aqui o setzel, pá! Tenho! Eu tenho setzel! Não! Bora, temos que ir embora. Vamos à caixa. Caixa e... subir. Isso mesmo. Bora. Tem que ir, né? Aguentar aqui uma beca. Ih, tantos por baixo. Estão dois mais à frente. Eita, da vista. Estes devem querer subir aqui. Devem querer vir à loja. Não faça barulho. Ah, eles podem subir por este lado, pois é. Olha. Bora. Foi? Ok, o amigo está por cima. Ora, vamos cruzar. Bora, vamos subir lá à frente. Bora. Estás comigo? Apanha esse contrato. Apanha esse contrato que vais passar. Vamos subir já aqui. Olha, vamos ver por baixo. Tens o EV? Não.
Tem? Não, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vou por... Bora. Vamos por baixo. Vamos já lá para o outro lado. Vamos matar este gajo. Amarelo, já? Já. Está aqui em cima. Vais por a frente ou vais subir aí atrás? Vou subir aqui. Vê se dá. O gajo vai estar mesmo aí à nossa frente logo, não? Já foi. O amigo está na igreja. Está na igreja. Não sei se o gajo tem visto é para aqui. Está na igreja, ok. Vou comprar outro dia aqui na loja. Tem um self. UAV. E... outro UAV. É isso. Eu ainda tenho um também. Então, anda cá comprar um e... ah, olha, deixa estar assim. Então, dá-me um bocado de guita. Ok, vamos para esse lado. Vamos para esse lado. Peraí, controlar estes gajos. Então. Eu não queria. Espera aí. Vamos lá, guita. Não, ficamos aqui em cima. Vai dar uma guita, é mais fácil. É mais fácil, vai, dropa. Fica com 4, vai ser preciso comprar de volta. Toma. Ok, já não falta tudo. Estes gajos amarelos vão querer vir para aqui. Olha, já ele vem. Temos que lhes dar. Olha, temos que mexer, bora. Tens o ID, né? Tenho. Sai esse, puto. Anda, vamos à loja, afinal. Aqui é essa loja. Comprar uma data do IDs. Olha, eu tenho que comprar um selfie. Compra, compra. Já tenho. Ok, está tudo já no meio. Está tudo já no meio. Temos que segurar. Estes gajos estão na loja, anda. Estes gajos estão na loja. Aqui. Eles estão por baixo, temos que os foder. Estão na loja. Estão a ser puxados. Já está. Está outro aqui por baixo. Mesmo à frente. Está down? Tomate. Tens um bounty? Mas já apanha. Dá para apanhar? Agora temos que ganhar aqui. Vamos ganhar aqui um telhado. Deixa lá ver. Ah, foda-se. Caiu. Anda, vamos para este lado. Quatro equipas. Está ali um zombie. Não deixe, não deixe, não atires no zombie. Não. Está um gajo. Olha, vai-se a subir. Já. Anda. Vamos saltar isto. Aqui, não dá. Bora. Olha, gastar, está a chip para cá. Anda com caralho. Vou testar a luta com os zombies. Então bora. Fácil. Vamos ganhar aí o telhado. Tens o Vivi Mete. Tens o Vivi Mete. Olha barulho. Maipe. Na casa andam.
Ok, vou meter um cluster já para ali. Apanhar isso. Estás pronto? Bora. Bem. Aguenta. Ei, vai snipada! Não! Ok, estou vivo. Não venhas. Controla só os gajos da igreja. Aqui. Já não tens mais vida, não? Não. Saltaram. Quem não fez na igreja? Vou ter um gajo. Já foi. Tá aqui outro? Ah, não é? Tá aqui. Ah, vai estar aqui embaixo. Vi. O gajo filou-me a meter. Já vi. Aí, salva na loja, cabrão. Ah, quebrou. Enemy dropping into the AO. Chupa! Ganhei no ar. Eu tô lá, depois saltei para ir sacar o gato, e lá o gajo estava atrás do muro. Meti a máscara, ou seja, estava na animação de meter a máscara, não consegui disparar. Pois. Agora, senhoras e senhores, mi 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 mi